Padre Inácio? Oh, meus filhos, eu os esperei até agora. Sim, padre, mas estava impossível chegar até aqui com toda essa festa na rua. Mas eis-nos aqui, finalmente. É, sim, vocês sim, mas... E os padrinhos? E é necessário? Mas é claro, eu não posso realizar a cerimônia sem os padrinhos. Mas não por isto. Voltarei em um minuto, meu amor. Espere. Espere. Assim sendo, eu os declaro marido e mulher até que a morte os separe. Mademoiselle, feliz 1904, feliz 1905, 1906, 1907, 1908, 1909.